In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caríssimos peregrinos, sejam bem-vindos ao Santuário de Nossa Senhora de Fátima. Rezam connosco nesta noite, peregrinos da Austrália, um grupo, de Espanha, um grupo, da Itália, dois grupos, da Polónia, sete grupos, do Reino Unido, um grupo, da República Checa, um grupo, de Singapura, um grupo, e do Sri Lanka, um grupo. Estamos em Fátima e, como peregrinos de Nossa Senhora, somos convidados a pensar mais na doce Sempre Virgem Maria, a rezar-lhe mais, a dar-lhe um lugar diferente, mais importante na nossa oração e na nossa vida. Todos os dias devem ser marianos, devem ter uma presença de Maria. A mãe nunca pode ficar esquecida, colocada de lado. O mais importante é olhar Nossa Senhora e aprender com ela, porque é modelo de vida evangélica, modelo de contínuo e total fidelidade ao Senhor. De velas acesas, vamos cantar ao Senhor ressuscitado, que se fez luz e vida para nós. Cantemos. Lumen Christi, amen, hallelujah. Lumen Christi, amen, hallelujah.
luz. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Meditamos os mistérios gozosos do Santíssimo Rosário. No primeiro, contemplamos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, contemplamos a visita de Nossa Senhora à Santa Isabel. Rezamos neste mistério, rezamos em língua espanhola e em vietnamita. Em aqueles mesmos dias, Maria se levantou e se puso em caminho de prisa hacia a montanha, a uma ciudad de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saludou a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel de Espíritu Santo y, levantando la voz, exclamó: Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor? Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ.
Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Sicut erat in principio, nunc et semper, ed in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus. Rezamos este mistério com os nossos irmãos língua italiana e em checo. Em princípio era o Verbo, e o Verbo era presso Dio, e o Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi e noi abbiamo contemplato la sua gloria. Gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre pieno di grazia e di verità. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del ventre tuo, Gesù.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Zdravas Maria, milosti plná Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Zdravas Maria, milosti plná Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, nunc et semper, ed in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. Rezamos este mistério em inglês e em singalês. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification, according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord.
when they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Namo Marini, Priyapasada Purno Anteni, Swaminan Seva Kareya, Sri Dhatren Asriya Daladdi Bohanseya, Vage Sri Kusei Palwan Jesus Asriya Daladda Haumeya. Namo Marini, Priyapasada Purno Anteni, Swaminan Seva Kareya, Sri Dhatren Asriya Daladdi Bohanseya, Vage Sri Kusei Palwan Jesus Asriya Daladda Haumeya. Namo Marini, Priyapasada Purno Anteni, Swaminahansya Bakareya, Yusti Datren Asriwadaladdi Bohanseya, Bhagaya Sri Kusehi Palwan Jesus Asriwadaladda Umeya. Namo Marini, Priyapasada Purno Anteni, Swaminahansya Bakareya, Yusti Datren Asriwadaladdi Bohanseya, Bhagaya Sri Kusehi Palwan Jesus Asriwadaladda Umeya. Namo Marini, Priyapasada Purno Anteni, Swaminahansya Bakareya, Yusti Natren Asriwadaladdi Bohanseya, Bhagaya Sri Kusehi Palwan Jesus Asriwadaladda Umeya. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Maria Regina, Daya Bhagavave, Dubala Aparta Samada, Sarana Vanamave. No quinto mistério, contemplamos o encontro do menino Jesus no templo. Rezamos este mistério em língua francesa e em polaco. Chaque année, les parents de Jésus se rendaient à Jérusalem pour la fête de la Pâque. Quand il eut 12 ans, ils montèrent en pèlerinage suivant le coutume. C'est au bout de 3 jours qu'ils le trouvèrent dans le temple, assis au milieu des docteurs de la loi. Ils les écoutaient et les posaient des questions, et tous ceux qui l'entendaient s'extasièrent sur son intelligence et sur ses réponses. En le voyant, ses parents furent frappés d'étonnement, et sa mère lui dit: mon enfant, pourquoi nous as-tu fait cela? Vois comme ton père et moi, nous avons souffert en te cherchant. Il leur dit: comment se fait-il que vous m'ayez cherché? Ne savez-vous pas qu'il me faut être chez mon père? Mais il ne comprit pas ce qu'il leur disait. Sa mère gardait dans son cœur tous ces événements. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je vous salue pleine de grâce. Le Seigneur soit avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur soit avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur soit avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur soit avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur soit avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Podeis tomar o vosso lugar na procissão que já está em marcha e vamos louvando Nossa Senhora cantando o hino de Fátima. Thank you.
peregrinos. Nossa Senhora tem um lugar para todos no seu coração, mas sobretudo para os mais pecadores, mais doentes, mais frágeis, mais marginalizados. Todos, absolutamente todos, temos um lugar no seu coração. É esta a nossa alegre certeza. Ela é o nosso refúgio. Cantemos. Peregrinos, Deus falou-nos aqui pelos lábios dulcíssimos de Maria, para que os nossos olhos e, sobretudo, o nosso coração se voltem verdadeiramente para o Senhor. A sua mensagem é caminho seguro para alcançar a conversão e a paz. É uma interpelação constante a cada um de nós a viver e a mergulhar no amor infinito de Deus por nós. Cantemos. Sei lá, Virgem, que por nos salve,
peregrinos, na unidade da mesma fé que aqui nos reuniu, peçamos à Rainha da Paz para que todos os homens acolham a sua mensagem de paz e trabalhem pela sua construção no mundo. Que por ela nos venha a graça de um mundo sem exploradores nem oprimidos, de um mundo em que os homens se reconheçam como irmãos. Cantemos. Peregrinos, rezemos pela paz e pela conversão dos pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tu, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Regina Pacis, dona nobis pacem. Nas mãos trazeis o terço que pende na vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Peregrinos, terminamos a oração desta noite cantando a Nossa Senhora, Rainha do Céu e Mãe de Misericórdia. Cantemos. Salve Regina, Oh,
Peregrinos, podeis apagar as vossas velas. Despedimos-nos de todos os peregrinos, desejando sobretudo aos que vieram de mais longe um feliz regresso aos seus países de origem. Para terminar, com os sacerdotes aqui presentes, imploramos a bênção do Senhor sobre todos vós. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Desejamos a todos vós uma boa noite e um feliz regresso aos vossos países de origem. Benedicamus Domino, Deo gratias.